Alguém fora dois vizinhos, alguém de outro estado, de outro lugar que veio ver nós aí. Da onde você é, mãe? Fortaleza? Não tá entendendo nada que a gente tá falando aqui, né? Nós estamos tudo. Ai, leite quente, churrasco e chimarrão e. Ai, a guaiaca e não sei o quê. Ai, o guapo e não sei o quê. E ela. Tô no Uruguai? Que é isso? Fortaleza. Veio a passeio, veio trabalhar, trouxe água de coco, alguma coisa. Perdeu até o sotaque, viu? Mora aqui já 3 anos. Tá tentando misturar, né, o sotaque. Eles ficam na curva do mundo, né, cara? O sol nasce 4h30 da manhã. Puta que eu pariu, 4h30 nasce o sol. Eu fui pra lá, mas foi no Fortaleza Beach Park. Quase morri lá afogado. Que o pobre vai nas coisas de rico, filho. Você bate. Eu morri, quase morri no raso. No raso, sabe aqueles tobogãs que faz assim, Aquilo lá não nasceu pra ser feito, aquilo ali. Aquilo ali não existe, cara. Se você põe um travesseiro na cara, você já morre. Aí você fica dentro de um túnel, com água. A queda é 7 minutos. Cara, uma corda no pescoço já resolve. Uma pistola na nuca dói menos. Agora você quer se torturar para sair vivo? O insano descola o corpo da pessoa. Já viram o vídeo do insano? Cara, aquele insano do Beach Park descola o corpo da pessoa. A pessoa se sente uma bala de coco. Sabe aquelas balas de coco de aniversário? Ah, velho, horrível. Eu fui para lá. Gostei da água azul, né? Viu? Nós estamos num lugar que não tem praia, mano. Não, o que que você está falando? Eu não entendo. Eu não entendo o que ela fala, amarro o tchan, eu não entendo. Todinho, o que que é todinho? Ah, todinho é tomar caldo. Tem tradutor, alguma coisa? A xenofobia. Vamos zoar os gaúchos. Ah, ela, traduzindo, doutora Deolane. O que que a outra louca tá lá louca? Doutora Deolane lá. Cearense. Não pode falar assim, cearense. É que vocês chamam nós de gaúcho? O paranaense pra vocês é gaúcho? E não tem nada a ver, o sotaque é outro, né, dois vizinhos? Pô, o paranaense tem um sotaque só dele, filho. Tem mais paranaense para dois vizinhos? Olha lá, mas você já levantou a mão, cara. É a outra vizinha. Ah, entendi. Ai, que ela fala. Ai, eu sou de Foz do Iguaçu. Vizinha do Paraguai, minha. Nem é você que tá aqui, é uma falsificada tua que tá vivo. Deve ser uma encaixotada, é encaixotada. Você sabe que uma vez eu fui para Foz do Iguaçu, falei, quando eu comecei meu canal no YouTube, eu juntei 10 continhos, falei, vou investir no meu canal, vou comprar câmera, vou comprar tripé, microfone, falei, vou lá na NCI, né? NCI. Você falei, vou juntei 10 conto. E falei, vou na NCI, falei, vou comprar, vou investir no meu canal. Cheguei lá, pobre idiota, burro. Cheguei lá, mas top, cheguei, patrão. 10 conto aqui no cartão, aqui não tinha Pix na época. Daí você se sente top. Falei, eu quero essa câmera aqui. Eu quero esse microfone aqui. Eu quero essa lente, ela é 2.800. Falei, não perguntei o preço. Eu falei, eu quero essa lente. Ou você ouviu o quanto é essa lente? Acho que eu vou comprar um aparelho de ouvido para a senhora. A lente, câmera e tal. Esse tripé, quanto é? Ah, tá, tantos mil reais. Põe lá, põe no carrinho. Investi e tal. Deu 9.800. E o vendedor cresce o olho, né? Quando você chega com o dinheiro, o vendedor. Ai, deixa que eu atendo ele.
Desde que eu ato, cai comissão. Veio um vendedor e falou, ai, senhor, se o senhor comprar tudo isso, tem um brinde pro senhor. Que eu olhei na mão dele, um sonho de valsa. Vai tomar no teu... Vai tomar no teu cu, pia! Eu tô no Paraguai, no mínimo, a buchinha de cocaína, no mínimo. Sonho de valsa, fi! Enfim, nem deve ser verdadeiro, deve ser garoto, esse troço, deve ser outra... Deve ser morangueta, esse troço aí. Daí cheguei no caixa, ó o pobre no Paraguai. Cheguei no caixa aqui, ó, parecia um pombo aqui, ó. Falei, pode passar aí, pode... Ela falou, trouxe cartão? Eu falei, claro. Só que ela falou, você trouxe cartão internacional? E eu com Caixa Econômica Federal azul. Mas tinha dinheiro, não julguem. Tinha dinheiro, não julguem. Ela falou, não, senhor, tem que ser internacional. Eu falei, sim, eu sou do Brasil, aqui esse aí é internacional. Se fosse Caixa Econômica Paraguai, era daqui, mas... Ela falou, não, senhor, tem que ser internacional. Eu falei, mas lá, isso aí é lá de lá. Dá Bolsa Família, dá auxílio emergencial. Vocês dão? Ela falou, não dou. Eu falei, então aqui é internacional. Ela falou, não, senhor, não funciona. Cara, a cena mais triste, comadre. Foi eu devolvendo coisinha por coisinha. Sem saber. Pode ver no mercado quando falta dinheiro. O pobre não coloca o café no café. É o café na bolacha. E eu colocando a câmera no micro-ondas. O tripé na máquina de lavar. Agora eu entendo aquele quadro do Celso Portioli. Comprar é bom, mas levar é melhor ainda, né? Porque o que é o Made in Mato? Made in Mato é nós somos... Nós, o que é bom você ser caipira, né? Porque nós temos história pra contar. Maiara e Maraílson. Oi, mulher vai em dupla. O xixi é por Wi-Fi, não é? Mas eu perguntei pra uma amiga minha, César Menotti, eu perguntei pra uma amiga minha. Não, nós estamos no Festival Sertanejo, é Maiara e Maraíza, César Menotti, Zé Felipe. Eu tenho uma raiva de TikTok, Deus me livre. Pô, tô 15 anos fazendo isso aqui, mano. 15 anos fazendo televisão, rádio, roteiro, cinema... Tudo, a gente acorda, dorme à tarde, acorda cedo. O que que dá 10 milhões de acesso? Vai se tratar, garoto! Não batam palma! É culpa de vocês que dão like! Bom dar risada, né? Gostoso dar risada, né? Limpa o peito por dentro, bom, né? Ah, gostoso. Não, a gente sente mais leve, né, minha? A gente se sente mais leve, né? Gostoso. Isso, vai, nova cepa aí, ó. Vai transar com o macaco, ver o que dá aí, ó. Começa assim. Deve estar na sétima dose da Coronavac. Vê se não ficou uma rodela de urina, né? Não, mas é verdade, não vai... Fede mijo aqui no jogo. Porque o homem chacoalha. Fio, eu sou...
Eu descobri essa... meus tios, nós era índio canibal da década... Verdade. Verdade, eu sou de origem de índio canibal. Por isso eu gosto de comer gente. Eu gosto de comer gente. Aí meus tios me contaram, sabia que verdade, pensei que não tem os índios canibal, mas essa tem 1.500 e pouco. E nós subimos de lá, vimos de origem... E eles contaram a história da minha avó. Minha avó era índia canibal. E meu avô era russo. Foragido na guerra. Que acha que o Brasil é... Aí vamos pro Brasil. Estourou uma guerra, vamos pro Brasil. É grande. Vamos lá pra Fortaleza. Se esconde no Beach Park, se vai dentro do túnel ali, ó. E teve tudo pro Brasil. E aí meu avô veio foragido da Rússia. E daí encontrou minha avó, que era índia canibal. Cearense, quando você tá no Rio Grande do Sul, teu L tem que falar... Você tem que falar... Tem, filho, é sotaque igual aos Estados Unidos, vai no Texas, ela. E daí minha avó era índia canibal. Arruia! E daí os índios, meus tios, sequestraram meu avô. Que nossa, que história, filho. Não gosta de estudar, pelo amor de Deus. História, história. Livro de história. Daqui... 2072, no livro de história vai estar, então, no bicentenário do Brasil, o presidente gritou, imbrochável, imbrochável, imbrochável. História. Estamos estudando história. Ai, ai. História. Minha avó era da tribo aqui da Uanos, a canibal, índio canibal. E meu avô foragido da Rússia. Aí meus tios avô sequestraram meu avô e levaram pra aldeia. Amarraram, colocaram um. E uma saia. Igual pica-pau, lembra do pica-pau que tipo, tinha. Colocava um. O cara ficava rodando igual um leitãozinho. E daí minha avó falou assim: olha como surgiu minha. Como eu estou aqui hoje? Como surgiu eu? Como eu surgi eu? Foi desse dia. Que minha avó falou assim: não vamos comer ele. Deixa ele que me coma. Aqui estou eu hoje. Essa é a história da minha família, dos índios canibal. Doutora Deolane tá louca. Ganha dinheiro com os pobres que levam um pialo da Vivo. Que advogado fica rico como? Com um pialo da Vivo. O pobre fala, nossa, chegou uma cobrança devida. O advogado fala, manda pra mim. A Vivo dá 20 mil, o advogado manda 2 contos pro pobre. Não, é isso aí que deu. É isso aí que deu. Eita, deu isso aí, viu? O pobre tá bom, tá bom. Não tinha nada mesmo, né? Ainda devia 60, né? Amém ou não amém? Olá, tá de regime intermitente? Perde de comer uma panceta? Aí bate o carro, vai me derrar o louco sem comer uma panceta.